Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Estamos começando mais um BDM direto da Águia Automecânica. Como vocês podem ver, estamos aqui dando a volta, foco aqui no volante, Chine, dando a volta na Cherokee, que o China fez a revisão. E aproveitando que ele tá aqui, ele também é o cameraman, né, Chine? Fala alô pro pessoal aí, Chine. Beleza. Então, pessoal, a gente fez a revisão que vocês acompanharam aí, com passe no disco, troca da pastilha, troca de amortecedores, suspensão praticamente completa. Esse veículo, quando chegou até nós, ele chegou com muito barulho, batendo tudo e mais um pouco. Vocês viram como é que estava o amortecedor, não é mesmo? Estamos dando aquela volta inaugural aqui, até pra gente fazer um pré-assentamento nos freios, porque, pessoal, é muito importante, toda troca de pastilha, nesse caso aqui um passo no disco, é vital, é obrigatório fazer o pré-assentamento para que a pastilha alcance o seu poder de frenagem o mais rápido possível. Porque se a gente entrega para o cliente um carro que trocou a pastilha e o disco e não fazer esse pré-assentamento, o freio vai ficar borrachudo e talvez nem nunca fique bom. A pastilha, ela desenvolva, como a gente chama, aquele vidramento, ela envidra, ela fica dura e não vai ficar... Falei, nunca será bom. Então esse pré-assentamento que a gente vai fazer aqui é muito importante. E esse serviço aqui foi aquele serviço geral. Foi instalado 4 pneus novos. E isso, pessoal, volta naquilo que eu falei em outro vídeo. Quando o cliente quiser colocar o pneu novo, ao invés de ficar aquela correria, leva o pneu, volta com o pneu, vai com o pneu, a gente vai fazer tudo na oficina. Agora, a partir do final do ano, eu acredito que vai estar montado o undercar da Águia, a parte de baixo do carro ali, alinhamento, balanceamento, montagem de pneus e essa parte de rodagem ali. E vocês sabem quem será o alinhador? Aí, tem que dar uma risadinha, né? Vocês sabem quem será o alinhador no começo? Quem? Quem? Ele mesmo, o filho de Dona Salete, China. Menino chinês, ele vai começar. Ele pegou esse tipo e falou assim: ah, Xanetão, eu sei alinhar também. Aí falei, você sabe, então tá bom, te contrato alinhador. Claro, pessoal, o chinelo é nosso mecânico. Quando ele, a gente vai implantar o sistema de alinhamento aí, mas vamos buscar um profissional na área, né? Mas o China, na hora dele, ele é penteado. Tá meio careca ultimamente, mas tá penteadão. Então, ó, como vocês podem ver, carro automático. Dá um 360 no carro aí, China. Pessoal, olha que espetáculo de carro por ser 2009. Carro com 10 anos de uso. Realmente um carro muito interessante, pessoal. O único problema que eu vi nele foi a peça, questão de peça. Todas as peças que eu pedi, a única que eu achei em Cuiabá ainda foi os amortecedores dianteiros. O resto tudo, a pastilha também peguei na distribuidora aqui em Sinop. O resto, pessoal, tem que pedir tudo de fora. Até os filtros veio de Cuiabá. Então, muito bom. Carro, tô achando ele bem... comportamento dinâmico muito seguro. Câmbio trocando de marchas de forma perfeita. O odômetro dele está marcando 95.558. Menos de 100 mil quilômetros, ou seja, está na faixa aí dos 10 mil quilômetros por ano. Um carro geralmente anda, né? O carro tem 10 anos de uso, vai fazer 10 anos de uso, está com 95, está justamente na média. Tem teto solar, como vocês estão vendo aqui. E estamos finalizando a revisão dele. Naquela Ranger preta que a gente está montando o motor, pessoal, a gente foi dar partida nela agora e o carro não dava nem sinal, nada. Aí, claro, faz todo aquele serviço diagnóstico, até que nós descobrimos o que tinha. O módulo estava úmido, criou muita umidade. Eu acredito que foi o fato daquele carro ter ficado muito tempo parado, produzir umidade dentro do módulo. Então, pessoal, hoje girão de sexta-feira aí, a gente está fazendo o nosso RTC na Jeep Cherokee. O que é RTC? Relatório Técnico de Campo. A gente anda com o carro, o China tá aqui, qualquer coisa que eu ouvisse, eu percebesse, eu passaria para ele. Como ele já tá junto,
gente já vai ouvindo, vai detectando, para tentar entregar o carro para o cliente o mais perfeito possível. Inclusive, se a gente detectar defeitos ou barulhos que o cliente não detectou, a gente já conserta. Se for alguma coisa do tipo um parafuso solto, uma falta de lubrificação, coisa do tipo, a gente nem cobra, já deixa no pacote da revisão. Agora, se demandar uma troca de uma peça, aí nós temos que comunicar ao cliente, pedir autorização para realizar o serviço. Já trocou o óleo do diferencial, como vocês viram, a tampa traseira. O óleo veio de Cuiabá também, é 75W140 sintético, pessoal, LSD. Tive que pedir óleo também, não tinha. Os outros óleos eram 70W90. O óleo do câmbio automático, a gente vai ter que providenciar uma ferramenta para trocar ele, então vai esperar um pouco para trocar. Bom, como esse carro tava uma barulheira na frente, mais uma barulheira, e agora tá bem silencioso, eu acredito que ficou legal, galera. Eu não sei quem para aqui, como tá em obra nesse trecho, vamos parar nós mesmo, né? Pessoal, no trânsito não tem esse negócio de preferência não, tá? Dirija, a preferência é ficar inteiro. Não tem esse negócio de preferência. Então, como vocês viram aqui, aqui em Sinop, quem tá no redondo, nas rotatórias, tem a preferência. Mas o carro vermelho ali não parou, eu parei então. A preferência é ficar inteira, principalmente quando eu tô com o carro dos outros. Então fica essa dica aí, de condução. Não vai entrar na frente de um carro porque você tá na preferencial. Deus me defenda. Uma pessoa morreu aqui por causa disso, tava na preferencial de moto, entrou na frente da carreta, o cara não viu, passou em cima. Existem pontos cegos no carro, pessoal. Um carro some atrás dessa coluna aqui, ó. Mostra aqui, China. Tá vendo essa coluna aqui, ó? Um carro, uma moto, a pessoa some atrás dessa coluna aqui. Dependendo do ângulo que você pare, que esse carro esteja parado também. Então, às vezes, a pessoa não tá te vendo. Então, muito cuidado com a preferência. A preferência é ficar inteiro e vivo. Esse carro aqui tem um motor 3.0 V6 a diesel, galera. 4x4. Câmbio automático, como eu já falei. Carro bom. E agora o cliente acabou de comprar ele, tá dando aquela revisada pós-compra, sabe? Quando o cara capricha, compra tudo, ó. Vamos pegar aquele trechinho de chão agora. Vamos escutar o ruído do carro. Silêncio no tribunal. Voltamos do asfalto. Pois é, vocês viram um barulhinho aqui, grilinho aí. A gente vai chegar lá, o Tine velho vai dar um talento agora. Então, pessoal, é isso aí. Estamos voltando para a oficina agora. Fizemos nosso percurso tradicional aqui de teste. Esse teste urbano, né? Não aquele teste rodoviário. A gente ou vai para Carmen, ou vai naquele posto na saída de Cuiabá. O tradicional é ir para Santa Carmen. E esse aqui é o nosso teste urbano. O freio ficou bom pra caramba. Ficou muito bom. Aquele impacto do disco foi muito bom em China. Foi muito bom aquele impacto do disco. Ele ficou nota 10. Então é isso, turma. Vamos lá.
Prosseguimento do BDM de hoje, naquele vídeo da Hilux que trocou os bicos, que também trocou o sensor do airbag, eu disse que nós iríamos mexer no sensor do airbag, não é mesmo? Pra ver do que tá falando. Olha o menino chinês ali, ó. Nós ia gravar o vídeo aqui, ó. Ele foi lá ajudar a empurrar a caminhonete, ó. Pessoal, a equipe Águia é top, hein, cara. Dá uma olhada aí. Ele parou aqui a filmagem do vídeo e foi ajudar a empurrar a Ranger no elevador pra gente acabar de instalar as coisas embaixo dela. Vocês viram aí? Eu não mandei não, vocês viram, eu tava até filmando aqui, ele foi lá proativamente e ajudou a empurrar. E são todos assim, galera, não é o China especial não, são todos assim. São todos assim, todos são assim. Eles ajudam, eles buscam, eles não têm crise com nós não. Falei, vocês já curtiram nossa página no Facebook, Águia Automecânica, ou a minha? A minha tá Neto Irineu Campos Neto. Procura aí. Olha lá, dá um joinha. Vindo na página do Facebook, só dá aquele curtidão lá na página do Facebook lá. Beleza? É isso aí. Voltando a falar sobre o tema, eu comentei que a gente iria desmontar um sensor de ABS, não é mesmo? Pois então, mandei o sensor agora aqui, deu uma folga no serviço, vamos desmontar para ver o que tem dentro? Bora lá! Chinês! O menino chinês! Isso aí, filho de Dona Salete. O sensor de bag, pessoal, vamos explicar, pessoal, o que que é aqui. Veja só, ele fica embaixo da almofada da buzina ali do volante. Isso aqui circula, mexe aí, China, pessoal, vê. Ó, isso aí circula quase que... Ele faz todas as voltas do volante, que geralmente são 3 a 4 voltas, tá vendo? E ele faz a conexão do volante, da buzina, do comando de som que está no volante com toda a parte do carro, faz a conexão. É ele que conecta o que está no volante com os mecanismos que tem a sua parte de controle no volante, certo? Para fazer esse movimento circular aí, existe uma fita dentro desse sensor, uma fita que parece aquelas fitas cassete, fita VHS antiga. Vamos tirar o bolo de fita aí que vocês vão ver. A outra curiosidade, pessoal, todo chicote que for amarelo dessa cor aqui no carro é chicote de ABS, tá? Está relacionado ao ABS. Tudo que você vê dessa cor é ABS. Se você for lá na frente do sensor do ABS do carro, eles são dessa cor amarela aí. Então o chinelo está destravando. Soltando as travinhas. Aqui é o Exército Águia, pessoal. Equipe Águia, somos um exército. Ô Messias, você viu aquela foto que eu coloquei no grupo da oficina? Não, no grupo da oficina, você viu a equipe Águia, uma foto que eu coloquei? Você fez assim? Você viu que você fez assim? Você deu joinha? Eu dei joinha? É? Que isso, tô gravando, Messias, aqui, a gente precisa lembrar. Aí, pessoal, nem lembra. A foto é essa aí, pessoal. Eu vou colocar ela no vídeo aí. Pera aí. Veja lá agora. O China. Olha aqui o defeito da. O defeito é esse, ó. A cinta quebrou, tá vendo? Tira a cinta fora, pessoal. Aí, ó. Esse caso aqui, a cinta.
é amarelinha. Eu já peguei uns casos que era marrom. Pode perceber que ela tem uns transistores dela, então uns conectividades. Tá vendo todo esse embolado aqui, pessoal? Todas essas dobras aqui. Originalmente não é assim não, tá? Originalmente ela fica bem enroladinho, bem enrolado em... Enrolado em... Bem esticadinho. Esses... Isso aqui, ó, essas dobras, foi devido à quebra. Olha o pedaço que quebrou aqui. Ela quebra e embola tudo embaixo. Por isso que tem alguns carros quando quebra fica fazendo um barulho de raspando. Aí, existem algumas pessoas aí, deixa eu tirar a fita daqui, filho, que dizem que troca essa fita e troca o reparo. Bom, eu não aconselho fazer isso, pessoal. Porque o sensor do ABS não é tão caro assim. E o risco que você corre de colocar essa fita aí e ela disparar esse airbag em funcionamento. Eu já vi uns ABS disparando aí, pessoal. Então... Essa minha vida aí, pessoal, quase 30 anos de profissão, já vi cada coisa, cada economia da base da porcaria que não funciona. Pessoal, não funciona. Daqui a pouco eu vou falar com vocês sobre esse tema, economia da base da porcaria. E vou dar um exemplo que aconteceu com uma pessoa que quis economizar. Olha o China, velho, penteado na hora dele. Veja lá. Essa fita é presa com a solda aqui no sensor, tá vendo? Então, pessoal, tirar essa fita aqui, o carro é uma nova, não funciona, galera. A relação custo-benefício, pessoal, é melhor trocar o sensor por completo. Hoje em dia tem gente que fala de forma pejorativa, né? Que mecânico é mais mecânico, é trocador de peça. Cara, mas trocar peça é melhor. Porque depois que tá errado, depois que tenta consertar uma peça dessa e der errado, o cliente não lembra não que mandou trocar. Ele te chama de lambão ainda. Menino chinês. Aí, ó. O chinês tem uma habilidade mutante, pessoal, pra trabalhar. Você vê como é que vai desmontando certinho as coisas? Aí você pede essa cinta, ela vem dessa maneira aqui, ó. Chega bem aqui assim, aí você solda de volta isso aqui. Não funciona, galera. Então, pessoal, é isso aí o que tem dentro de um sensor do airbag. E se por acaso eu falei ABS durante o vídeo, eu estava enganado. É o sensor do airbag. Ô, pessoal, aproveitando aqui, pega lá aqui no óleo do diferencial da Cherokee. Pessoal, esse aqui foi o óleo da Cherokee que a gente pediu de Cuiabá para colocar no diferencial, ó. 75W140, Sim Power, Limited Sleep. Extreme High Low Temperature Protection. Traduzindo o meu inglês: extrema proteção em temperaturas altas, extremamente baixas ou altas. Valvoline, pessoal. Valvoline tem 100 anos, galera. Esse óleo, ó, full synthetic, ou seja, totalmente sintético. E feito nos Estados Unidos. Vê essa garrafa aí, ó. Um bico dosador. Top, né? Óleo do diferencial da Cherokee, ó. Se alguém ficar na dúvida, é esse aí que eu coloquei no carro. Beleza, galera? Bora lá. Aí, turma, quem tá aqui, ó? Garbosa, a minha Hilux. Pessoal, olha uma emperequetada que eu dei nela aqui, ó. Comprei essa plaquetinha aqui da Toyota Motorsports Racing Desenvolvimento, RD Sports. Toyota Racing Desenvolvimento. Ou seja, Toyota Desenvolvimento para Corrida. Tem uma de cada lado, eu botei aqui, ó. De alumínio. É, ó. É uma plaquinha de alumínio. Eu tava na dúvida se tem um plástico em cima para mim tirar, ou é assim mesmo. Uma película para puxar aqui. Mas enfim. Tá aí, ó. Vamos ajeitando. Você tem que valorizar aquilo que você tem, pessoal. Não é o que os outros têm, não. Ou o que você tem sonho de ter. Valorize aquilo que você tem, beleza? Vamos trocar uma ideia aqui agora. BDM de sexta-feira. Ficou o BDM de sexta-feira, pessoal. Estamos encerrando ele agora. Como eu disse pra vocês, o barato sai caro. Sabe por que o barato sai caro?
alguns anos atrás, de 2011 a 2016, 17 por aí, eu investi em caminhão. Plataforma, caminhão guincho. Eu tinha um plataforma guincho, 3 quartos, um trucado e uma carreta prancha. Foi uma aventura. Posso dizer para vocês, uma aventura. Foi bom pra gente valorizar aquilo que a gente tem. Foi por isso que eu sempre bato nessa tecla. Valorize aquilo que você tem. É, o caminhão, deixa eu mostrar pra vocês a foto deles aqui. Esse aqui, ó. Deixa eu ver que lado que eu vou botar a foto. Deixa eu ficar mais pra cá assim, eu vou botar aqui, ó. Esse aqui é o 3 quartos. Era um delivery da Volkswagen. Era um 860. O caminhão trucado era um Constellation. Cabinado. Chique no último. Esse aqui, ó, trucadão. E por fim, ele tinha uma carreta Iveco. Cavalo Iveco e carreta prancha. Que é essa aqui, ó. Beleza? Esses eram meus caminhões. A história que eu quero falar sobre vocês do barato sai caro envolve o caminhão prancha, o do guincho. Por quê? Teve um dia, uma pessoa veio aqui, pediu para mim buscar um carro em Sorriso. Sorriso é uma cidade a 80 km de distância de Sinop, sentido Cuiabá. Eu fiz a conta na época, se eu não me engano, ficou R$250 para ir lá e trazer o carro e trazer. Era uma estradinha que tinha fundido o motor lá, estava na oficina com o motor desmontado em cima da carroceria e trazer para Sinop para fazer o motor. Beleza, o cara achou caro e tal, e mexeu e... Resumindo. O cara veio aqui numa quinta-feira, no sábado de manhã, ele chegou aqui, todo machucado assim, ó, lábio machucado, um olho meio roxo assim. Falei, ué, cara, o que aconteceu? Não, rapaz, eu capotei o carro, quanto você cobra pra tirar do buraco lá? Falei, que carro? Aí ele contou a história. Ele arrumou o compadre dele, foram lá buscar o carro com um Palio. Sexta-feira à noite. Pra polícia não pegar. Dá até vontade de rir, mas tem que chorar. Sexta-feira à noite, o carro, o Palio, veio trazendo a estradinha com o motor em cima, puxado. Muito bem. A uns 20 km de Sinop aqui tem um rio, chamado Rio dos Macacos, se eu não me engano. Tem uma curva. Naquela curva, o carro da frente freou e a estradinha, que estava sem o motor desligada, o cara pisou no freio e não funcionou. O carro que estava sendo puxado ultrapassou da frente. Quando ele passou, deu um laço assim, os dois carros, ambos os carros, capotaram, um para o lado, outro para o outro da BR, e um caiu dentro do buraco ali, uma erosão que tem perto ali naquela curva. O que aconteceu, pessoal? O motor da estrada que estava em cima sumiu no mundo. Ninguém achou as peças dele, nem o bloco acharam. O Palio deu perca total e a estradinha deu perca total. Pagou. Quando eu fui lá ver o serviço, se eu conseguiria fazer com meus caminhões, eu falei, não, cara, aqui tem que chamar um guincho. O guincho cobrou R$700 para tirar os carros de dentro do buraco. Ele perdeu os carros e ainda gastou R$700 de guincho para economizar 250 de uma plataforma com segurança. O que eu quero dizer com todas essas mensagens é o seguinte, pessoal. O barato sempre sai caro, sempre. Não opte pelo barato, opte pelo correto. Nem o caro também é sinal de, nem o caro é certeza de que vai dar certo, mas o barato com certeza vai sair caro. Então opte pelo correto, pelo bom, pelo honesto, e que tudo vai dar certo. Beleza, galera? Então, sexta-feira se encerrando. Vamos lá, que começou um som ali, e você sabe que o YouTube pode dar um strike por causa disso. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo, compartilha nas redes sociais. Tamo junto, galera, e vamos fazer o correto em nossa vida. Aquele abraço!